Nossa capital, Salvador, recebeu investimentos do governo do estado em transporte urbano como jamais havia acontecido em toda a sua história. Obras estruturantes foram implantadas numa sequência sem pausa e sem descanso. Intervenções que agora serão integradas com mais um projeto fora da curva, o VLT, Veículo Leve sobre Trilhos do Subúrbio. Só como referência da extensão e abrangência das intervenções, nos últimos anos, o governo do estado da Bahia vem gerenciando investimentos de mais de 12 bilhões de reais na melhoria do trânsito na capital e região metropolitana. Como obra emblemática de uma Bahia que toma rumo, entra em cena o metrô de Salvador. Obra esperada por 12 anos, só andou quando o governo do estado chamou para si a responsabilidade de realizar. De metrô, o governo do estado transportou Salvador para um novo tempo em mobilidade. Mas agora a cidade vai dar outro grande salto em sua estrutura de transporte público e logístico. Vem aí o VLT do tipo monotrilho elevado, para atender a uma região periférica de 22 bairros, com uma população de 600 mil habitantes. Interessante é que o projeto inclui integração com as demais soluções em metrô, sistemas de ônibus urbano e metropolitano, além de outros eixos do veículo sobre trilho. O VLT vem com a responsabilidade de substituir o trem de subúrbio, que já teve uma função importante, mas foi ultrapassado pelo tempo. Trata-se de um sistema de veículos leves sobre trilho, VLT, do tipo monotrilho elevado. Com cerca de 20 quilômetros de extensão, transportando mais de 150 mil pessoas ao dia, o projeto do VLT do subúrbio estabelece uma nova realidade na região. Seu trajeto, veja só, inclui 22 estações, ligando a região do Comércio até a Ilha de São João, no município de Simões Filho. Passando por dois municípios, o VLT é considerado um modal metropolitano. Acompanhe. Partindo do Comércio, ele passa pelas estações Terminal da França, Porto, São Joaquim, Calçada, Baixa do Fiscal, Santa Luzia, Viaduto Suburbana, Lobato, União, São João, Plataforma, São Brás, Itacaranha, Escada, Praia Grande, Periperi, Setúbal, Coutos, Paripe, São Luís e Ilha de São João. Simultaneamente, será feito um trecho complementar da região de São Joaquim até o acesso norte, somando mais 4 estações, sempre integrado ao metrô e à malha rodoviária de ônibus. A velocidade máxima vai alcançar os 90 km por hora, fazendo todo o percurso em apenas 45 minutos. Com um investimento impressionante de mais de 1 bilhão e 500 milhões de reais, o projeto do VLT vai facilitar a vida de milhares de pessoas. As obras serão realizadas pelo consórcio Skyrail, vencedor no modelo de parceria público-privada, e devem durar cerca de 24 meses. Lá vai o velho trenzinho. Suas antigas estações agora vão oferecer serviços públicos. Lá vem o VLT, um projeto novo, moderno, eficiente. Ligeirinho assim, o governo trabalha e Salvador avança, entrando nos trilhos em mobilidade urbana, acelerando em qualidade de vida. E o trabalho não para. Governo do Estado, Bahia, aqui é trabalho.